Olá, bom dia! Sejam bem-vindos e bem-vindas ao Clabin Investor Day. Meu nome é Adriana Bittar, eu sou jornalista e vou acompanhá-los durante todo o evento. É um prazer recebê-los para compartilharmos os resultados obtidos pela Clabin em 2020, as perspectivas e as novidades para os próximos meses. Muito obrigada por aceitarem estar aqui com a gente. Para quem está acompanhando a nossa apresentação em inglês, elas estarão disponíveis para download no site de Relações com Investidores da Klabin, acessando o QR Code que está na sua tela agora. Após as apresentações, reservamos um momento para que os executivos da Klabin respondam às perguntas de vocês. Então enviem suas perguntas no campo logo abaixo da tela. Agora, para dar as boas-vindas, convido o diretor-geral da Clabin, Cristiano Teixeira. Olá a todos, bem-vindos ao Clabin Investor Day. É um prazer tê-los aqui. O futuro é agora. Bom, eu não tinha como começar diferente esse evento com vocês se não fosse falando uh, da, da Covid. Esse foi um ano transformador para todos nós. Uh, em todos os sentidos, eu poderia falar de solidariedade, poderia falar de apoio à comunidade, poderia falar de uma porção de, de formas na qual a gente estabeleceu uh, novos caminhos de se relacionar com a comunidade em geral. Mas eu gostaria de trazer o uh, um empoderamento das nossas próprias equipes, que é um conforto para todos nós aqui, inclusive vocês, de que essa companhia. Ela está preparada em qualquer momento, em função da sua cultura centenária, de lidar com dificuldades. Foi nesse momento de pandemia que ficou claro para a gente que o empoderamento das equipes, respeitar e contextualizar, dentro da realidade de cada região do Brasil, o que precisava ser feito. A gente sai desse processo uh, da, da pandemia, sabendo que as nossas equipes estão preparadas para qualquer circunstância. Óbvio que também preciso ressaltar o modelo de negócio da Clabin. Esse foi um ano no qual a gente pôde deixar claro que, aonde a Clabin está inserida, nos negócios que nós estamos inseridos, em qualquer momento da economia, impulsionada ou não por qualquer tipo de incentivo, a Clabin consegue desempenhar um bom papel. E, por fim, além de um negócio perene. Além de um negócio sustentável que a Clabin eh, carrega no seu DNA, a gente pode trazer aqui que a flexibilidade, tão discutida por nós com vocês, a flexibilidade mais uma vez se mostrou, dentro da Clabin, um grande gerador de valor. Bom, falar um pouco para vocês uh, agora uh, de visão daqui para frente, né? uma vez que a gente acabou de enfrentar um ano tão difícil, muitas perguntas ainda estão pela frente. Mas aonde a gente se posiciona como companhia? A gente se posiciona é, como uma companhia que está sabendo lidar com as novas formas é, de comércio, com os novos canais de varejo, portanto, o e-commerce. O e-commerce tem sido importante na nossa trajetória desde o começo, apoiando os nossos clientes e hoje a gente procura ter um papel de protagonista nesse novo canal de distribuição. A gente sabe cada vez mais que o consumo consciente tem transformado a, o compromisso das companhias. Companhias globais, marcas globais, têm se posicionado como responsáveis por substituição, por exemplo, de alguns resíduos sólidos. E a Clabin está se colocando, por meio de inovação, como uma alternativa dessas tendências. Mais uma vez, a gente pode reforçar. O DNA sustentável da Clabin. Esse foi um ano no qual o assunto sustentabilidade ganhou, talvez, proporções nunca antes vistas na história do negócio mundial. A gente teve uh, o prazer, o privilégio de ser agraciado pela inclusão da, no índice Down Jones, a única indústria brasileira nesse índice. Nós somos, de fato, uma empresa que age conforme fala. A gente tem muito orgulho de dizer isso. Eu torço para que nós todos tenhamos um grande evento, um grande evento aspiracional, onde vocês vão enxergar que os próximos 10 anos da Clabim serão tão promissores quanto os últimos dez. Isso vai ficar claro para vocês no decorrer da apresentação. Muito obrigado a todos e um bom evento. Muito obrigada, Cristiano. Durante as apresentações, vocês podem postar no campo abaixo da tela as suas dúvidas. Ao final deste evento, reservaremos alguns minutos para os nossos executivos respondê-las. Seguiremos agora com o diretor financeiro de Relações com Investidores, Marcos Ivo. Seja bem-vindo. Bom dia a todos. Como o Cristiano comentou e todos nós sabemos, o ano de 2020 foi marcado por desafios enormes, diferentes daqueles que estávamos acostumados em função da pandemia. E, mais uma vez, a Clabin conseguiu, através do seu modelo de negócios, que é diversificado e flexível, suportado por uma cultura forte, que engaja pessoas, que entrega resultados e constrói o futuro apresentaram números sólidos neste ano. Olhando os números até setembro de 2020, volume de vendas cresceu 9%, receita líquida cresce em todos os segmentos, crescimento de 14%, o EBITDA da companhia atinge 3,6 bilhões de reais, um expressivo crescimento de 31% versus o mesmo período do ano anterior em relação ao resultado recorrente. Com geração de valor, dado que o ROIC da empresa atingiu quase 14%, mostrando que esse crescimento vem conjugado com retorno aos acionistas. Temos diversas interações ao longo do ano com vocês, investidores, acionistas e mercado financeiro de forma geral. E normalmente nessas interações, seja no call de resultados trimestral da Clabin em conferências organizadas pelos bancos de investimentos, reuniões individuais com os acionistas, normalmente focamos o no resultado que está acontecendo no ano, bem como o futuro mais próximo. Aqui hoje, nesse dia especial, no Clubin Day, vou convidá-los a fazer uma análise um pouco diferente, aproveitando também a simbologia de estarmos encerrando esta década, 2010 a 2020 e olhar os indicadores da companhia nessa janela de tempo. A Clabin nesses últimos dez anos, de fato, se transformou, se transformou para ainda melhor. O crescimento da companhia foi significativo. Do ponto de vista de capacidade de produção, nós dobramos o tamanho da empresa. A receita líquida multiplicou por três. O EBITDA Multiplicou por quase cinco, saindo de 962 milhões de reais e atingindo 4,6 bilhões de reais nos últimos 12 meses. Importante ressaltar que esse forte crescimento vem acompanhado de retorno. No início desta década, a companhia tinha um ROIC que não remunerava adequadamente seu capital. Esse ROIC hoje. Gera valor aos acionistas e esse crescimento, essa melhoria de ROIC, que mais do que dobrou, vem sim apoiada pelos investimentos que a companhia fez ao longo desses 10 anos, bem como pela otimização de resultado dos ativos atuais. Isso, em conjunto, levou ao market cap da empresa a multiplicar por 5 uma empresa que tinha valor de 5,5 bilhões de reais em 2010 hoje vale mais do que 27 bilhões de reais voltamos aqui a falar da resiliência do modelo de negócio da Clabin é, vimos no slide anterior o forte crescimento crescimento com retorno associado à baixa volatilidade nesse slide nós enxergamos o EBITDA da companhia de 2010 a dois e 20, últimos 12 meses encerrados em setembro. Desde 2009, a Clabin cresce todos os anos o seu EBITDA, sem exceção até agora. E isso, se pararmos aqui alguns minutos e refletirmos o que aconteceu no mundo nesses 10 anos, no Brasil em especial, do ponto de vista sociopolítico, do ponto de vista macroeconômico. Nós enxergaremos aí diversos cenários. Vamos ver no início dessa década, 2010, 11, 12, é, PIB crescendo, em especial 10, PIB crescendo bastante no Brasil, crescendo 8, com a moeda brasileira forte versus o dólar. Depois, no meio da década, temos ali dois anos seguidos de PIB no Brasil caindo, inflação alta, Selic alta, e agora essa conjuntura que temos. O que, que eu tento. Dividir aqui e mostrar com isso que em qualquer dos cenários econômicos, mais favoráveis ou menos favoráveis, a Clabin consegue, com esse seu modelo de negócio, se adaptar e gerar resultados consistentes, com baixíssima volatilidade de resultados. O que isso tudo combinado trouxe para o acionista? O acionista que comprou ações da Clabin em 2010, ou que já tinha ações em 2010, nesta década, ele teve um retorno total, medido pelo TSR, proventos mais valorização da ação, de 431%. Vou repetir: 431%. Versus um Ibovespa no mesmo período, que se valorizou 138%. E aqui também reforço mais um ponto. Hoje, o modelo de negócio desta empresa permite que ele cresça, como nós crescemos na última década, pagando um bom nível de proventos aos seus acionistas. Então, é possível dar liquidez ao acionista, remunerando ele com proventos, sem que com isso tire a capacidade da companhia de crescer. Acho que esses três slides resumem super resumido, mas de maneira é, expressiva o que foi o resultado da Clabin na última década. Entrando no convite do Cristiano da gente é, dividir com todos a visão da companhia, os planos da companhia para, as próxima, para a próxima década, né? O olhar até 2030. A gente começa a olhar a estrutura de capital da empresa. A estrutura de capital da Clabin muito sólida hoje. Então, a Clabin está preparada do ponto de vista também de estrutura de capital para continuar crescendo, para que tenhamos a próxima década tão forte quanto foi a última. Aqui chamou a atenção ao prazo médio de dívida da companhia. Hoje, a companhia tem uma dívida de quase 10 anos de prazo médio. Isso permite com que. Possamos trabalhar alavancado, sempre de maneira responsável e com disciplina financeira, mas com uma alavancagem adequada que gere valor aos seus acionistas. Adicionalmente, somos uma empresa referência em sustentabilidade. A Clabin também evoluiu no tema ESG nos últimos 10 anos. Na parte da governança, tivemos movimentos de fortalecimento da nossa governança importantes nos últimos anos. Em 2014, uma onda relevante, quando a companhia migra para o nível 2 da Bovespa, da B3. O nosso nível 2 é turbinado, porque ele tem tag along de 100%. As duas classes de ações, ON PN, possuem. Dividendos iguais, direitos econômicos iguais, e o estatuto da companhia prevê que, se e quando ela migrar para a classe única de ações, não haverá pagamento de prêmio. Mais recentemente, nos últimos dois anos, novo fortalecimento na governança, com aumento do número de conselheiros independentes no conselho da Clabin, aprovação de políticas de endividamento financeiro e proventos bem como a incorporação de Sogemar, passando a Clabinha agora a ser dona das suas marcas e, como consequência, extinguindo um contrato entre partes relacionadas e o pagamento de royalties. E, por último, no que está no forno, em breve, o mercado conhecerá o regimento dos comitês de assessoramento ao Conselho de Administração, bem como seus membros, fechando essa jornada de evolução dos últimos dez anos. A Clabin sempre foi uma companhia com grande destaque no aspecto ambiental. A conjunção disso nos leva também a ter diversos reconhecimentos. A Clabin faz parte do Easy desde 2014. O Easy teve a nova carteira de 2021 anunciada recentemente. Será o oitavo ano que a Clabin fará parte do Easy. A Clabin faz parte da lista A do CDP. Tem uma excelente avaliação no WWF para o setor de papel e celulose. E, por último. Que tem uma simbologia importante, a CLABIM passa a integrar o índice Dow Jones de sustentabilidade na carteira de países emergentes e, em especial, a carteira global, sendo a única indústria brasileira a fazer parte da carteira global. Então, temos estrutura de capital, temos, é, somos referência em sustentabilidade, isso também nos ajudará com o crescimento futuro. Qual é a visão e mais do que visão? O que a companhia está trabalhando? Ela trabalha para ter uma evolução tão forte quanto a que aconteceu de 2010 a 2020, nessa década que se inicia agora no próximo ano. Temos planos de crescer em todas as linhas de negócio da companhia, passando pelo Eukaliner, que está em andamento, por cartões, aumentar a nossa integração crescendo nos negócios de embalagem crescendo no negócio de celulose, na fibra longa e especialmente no fluff, bem como com novos produtos que vêm sendo desenvolvidos e trabalhados produtos correlatos aos atuais pela nossa área de PD. Dessa forma, gerando valor para os nossos acionistas, num crescimento contínuo e ajudando o mundo, provendo um mundo mais sustentável através de embalagens sustentáveis. E no momento que o mercado também de serviços ambientais estiver maduro, sem dúvida nenhuma a Clabim participará desse mercado, como também no mercado de crédito de carbono. Por último, encerro a minha fala fazendo uma reflexão com todos que estão nos acompanhando e deixando uma pergunta para que todos reflitam sobre ela. A Clabin é uma empresa de 120 anos que segue inovando, que segue crescendo, que cresceu muito nos últimos 10 anos e que tem planos ambiciosos para os próximos 10 anos. Portanto, somos uma co companhia que tem crescimento. A análise da Clabin mostra que, de fato, temos baixa volatilidade nos nossos resultados é uma companhia de beta baixo. É uma companhia que cresce, tem baixa volatilidade de resultados e que tem ROIC que remunera adequadamente o seu capital. E somos uma empresa referência em sustentabilidade. Com isso, a reflexão que eu gostaria de deixar com todos é qual o valor justo desta companhia? Qual o modelo de valuation do mercado, dos diversos atores do mercado que consideram na integridade todos esses atributos da Clabin. Encerro deixando essa reflexão, obrigado a todos. Você sabia que mais de 300 empresas estão listadas na Bolsa de Valores de São Paulo, a B3? Que tem hoje o marco de mais de 3 milhões de investidores ativos? E você pode estar aqui. Sabemos que quem se informa faz as melhores escolhas e nós queremos te ajudar a conhecer esse universo. Respondendo tudo ou quase tudo. Entenda porque empresas sustentáveis são consideradas boas para investimento, já que somente 39 empresas brasileiras estão listadas na carteira do Easy. Mercado financeiro, inovação, sustentabilidade, entrevistas, debates, dicas. Podcasts e muito mais. Novo conteúdo toda semana nas nossas redes. Acompanhe o Clabin Invest. Mais conhecimento para melhores escolhas. Clabin. Escolha um futuro renovável. Muito obrigada, Marcos. O Clabin Invest vai abrir as portas da companhia para os investidores que desejam conhecer mais sobre a empresa e para todos que tenham interesse no universo Clabin e em pautas do mercado financeiro. Toda semana teremos conteúdo novo em vídeo ou podcast no YouTube e Spotify da Clabin. O lançamento é hoje, com o primeiro podcast que já está no ar e que conta com a participação do diretor-geral Cristiano Teixeira. Agora vamos nos atualizar sobre alguns negócios e produtos da companhia. Para isso, eu convido o diretor do negócio de papéis da Clabin, Flávio Deganucci. Bom dia, bom dia a todos e todas. Prazer estar aqui depois dessa, dessa bela abertura do Cristiano e do Marcos Ivo. Bom, tenho a missão aqui para falar do negócio de papéis. Papel, fibra celulósica. É, renovável, compostável, reciclável. Dá para continuar mais ah, uns belos minutos aqui contando um pouco dessa história e do, do orgulho de estar nesse segmento de atuação. Mas vou contar um pouco sobre os mercados, especialmente o mercado de papel containerboard para caixas de papelão do lado e o mercado de cartões com seus segmentos. Bom, também tem dois capítulos bem importantes. Um deles é a China, o outro é o Brasil. Vou trazer um pouco do flash sobre esses dois, essas duas regiões bem importantes para a Clabin. E para finalizar, vou trazer mais detalhes sobre o Eukaliner. A gente tem esse produto que sai agora com a máquina 27. Vou contar um pouquinho da história dele uma história que se confunde com a história da Clabim. O mercado de papéis ele tem uma série de divisões, um grupo de famílias bem importante, e a Clabim atua primordialmente no mercado de container board. E no mercado de cartões e no mercado de sacos, papéis para sacos industriais. Aqui eu trago um olhar sobre o mercado de container board. Dá para olhar nessa imagem que é muito grande, são 167 milhões de toneladas. Dá para olhar também nesse slide que é, a gente tem 75% desse papel já feito de fibras recicladas. Então, não tem história para contar, é, é reciclado na veia, reciclado de forma natural e sem incentivos. É assim que a gente é, enxerga esse mercado. A Clabin atua é, especialmente no mercado de fibras virgens, nas suas fábricas lá do Paraná, de Santa Catarina e de São Paulo. A gente está lá inserido naquele mercado de 42 milhões de toneladas e a nossa máquina 27, que parte em julho é, do ano que vem, entregará adicionalmente 450 mil toneladas nesse mercado, tanto do craftliner marrom quanto do craftliner branco. Mais detalhes um pouquinho mais à frente. Taxa de crescimento. Uh, não é brincadeira, mas é olhar para trás e olhar para frente e enxergar uma taxa uh, que se mantém na grandeza de 2, 2,5%, 3%. Esse ano é um ano especial. Se eu trouxesse aqui a base 2020, a gente se surpreenderia. Esse mercado de uh, caixas de papelão ondulado, suportado por papéis como os nossos, cresceu de forma bastante expressiva, ancorado, por exemplo, no e-commerce. O e-commerce vai ter mais detalhes à frente com a apresentação do meu colega. Mas dá para dizer que as taxas de 2020 foram superiores a essa que vocês enxergam aí. De novo, a gente está lá inserido, vê um grande crescimento à frente, por isso a gente tem muito investimento no negócio de papéis para embalagem. A China tem uma relevância expressiva dentro da Ásia. A Ásia, em si, já é bastante grande ah, nos dias atuais e é de lá que vem boa parte do crescimento. Nós olhamos a Ásia, e eu trouxe aqui um comentário específico sobre a China, justamente pela sua relevância. Dá para ver nessa apresentação uh, um pequeno percentual de fibra virgem, aquele pedacinho verde lá na, na, parte, base, na, na parte baixa dessas barras. A gente começa a enxergar uh, as políticas chinesas e começa a observar que eles mudam de forma bastante expressiva o seu comportamento em relação aos papéis e a outros materiais. Então, vou explorar também isso quando falar especificamente sobre a China. Na prática, o que a gente enxerga é esses continentes é, indo na direção de fibras virgens, já que o percentual de fibras recicladas é bastante elevado hoje e continua crescendo. Vamos lá, de onde vem? Às vezes a gente se assusta porque a gente olha a quantidade de anúncios de capacidade que estão acontecendo. São 114, não é brincadeira, tem muita coisa para acontecer nesse mundo. Mas dá para fazer uma conta bem rápida: 2,5% sobre 167 milhões de toneladas. É muito o volume anual que entra. Além disso, é, uma quantidade expressiva desse volume está sendo anunciado em, em fibras recicladas em container board de fibra reciclada diferente do que a é da Clabin. Talvez o aspecto mais relevante que eu trago aqui é a dominância da América do no Norte nos fluxos mundiais desses tipos de papel. Então, certamente, com o desempenho da economia americana, com a força que o e-commerce ganha, com a relevância que as fibras virgens tomam para todos os destinos do mundo, eh, aqui eu tra trago um desenho de como esses fluxos dos Estados Unidos abastecem a Europa, abastecem a Ásia, abastecem a América Central. Naturalmente, eles eh, procuram maximizar a integração em seus próprios negócios. Esses exportadores são exportadores que têm fábricas de caixa, como a própria Clabin. E tem preços no seu mercado doméstico bastante superiores aos seus preços de exportação. É isso que domina a, a, o fluxo mundial, é isso que domina a lógica de preço no mundo. E a gente também faz aqui um paralelo importante com o que aconteceu com o mercado de celulose alguns anos atrás, alguns vários anos atrás. É, é como olhar e ver em flashback o que aconteceu com o mercado de celulose branqueada e projetar isso para a Clabim. Então, na, nas aspirações da Clabim. Enxergamos que essa dinâmica uh, mudará da América do Norte para a América do Sul, com uma força importante do Brasil nessas exportações. Bom, vamos lá, vamos para o mercado de cartões. É, dá para ver que é bem grande também, menor do que o mercado de container board. Aliás, o mercado de container board ele é do tamanho do mercado de plásticos de uso único. Então, se a gente for comparar em peso. A gente tem mercados equivalentes, especialmente os plásticos usados para embalagens. Então é, é peso a peso. No topo disso, a gente tem os cartões, várias famílias. Aqui, como a gente tem muito contato direto, como a gente tem muitos produtos, alimentos líquidos, alimentos sólidos, alimentos industrializados, proteínas, a gente começa a falar em um percentual mais relevante de fibra virgem em várias famílias. Destaco ali liquid packaging, food service. Os cartões para embalagens de cerveja ou utilização de cerveja em latas ou em garrafas, o cartão de uso mais geral, como o Folding Box Board e o SBS. Taxas bastante saudáveis também, e aqui o principal grupo de produtos impactados por dois elementos a migração de embalagens menos sustentáveis e a, as novas políticas de regulação que aparecem todo dia a, associadas às barreiras. 2% de crescimento sustentável, mais em algumas famílias, mais em outras. A Clabim está em três dessas famílias de forma bastante expressiva, como Liquid Packaging, Folding Box Board e CUK, a embalagem para Carrier Board, especialmente para Carrier Board, e segue crescendo. A gente olha, do nosso ponto de vista, duas famílias bem importantes, relevantes, container board e cartões com crescimento sustentável, para trás e para frente. A mesma história está aqui, presente com um crescimento expressivo na Ásia. Então, olhamos com um olhar muito atento para aquele continente. Sabemos que há uma dificuldade importante de crescimento e integração plena, ou seja, da floresta até a produção dos papéis finais. Então há uma dependência ou de importação de cavacos ou importação de fibras, e ainda assim limita um pouco, do ponto de vista de logística, a atuação nos diversos cantos do mundo. Aqui, da mesma forma como eu mostrei uh, no fluxo uh, dos container boards, uh, a gente tem uma relevância muito mais expressiva dos europeus. Uh, olhamos como eles se resolvem com aquele fluxo circular no centro da Europa e como eles abastecem hoje boa parte da Ásia e uma parte relevante uh, do próprio Estados Unidos. Da mesma forma, vemos o paralelo com o negócio de celulose e um futuro em que esses eixos se alterem na direção Sul. Trago também, uh, talvez, o principal destaque e a principal força de inovação que a Clabem busca. Nós, comparando o crescimento dos, dos, das embalagens cartonadas com o crescimento de embalagens cartonadas e celulósicas associadas a qualquer tipo de barreira, como essas que destacam no canto direito, é absurdamente expressivo. Esses números trazem 2019 e uma projeção até 2024. Taxas de crescimento que apontam para 7,7%. É isso mesmo, são crescimentos muito expressivos quando a gente associa o nosso tipo de produto com barreiras de origem biodegradável e sustentável. Por isso, boa parte da nossa força de inovação e desenvolvimento aponta nessa direção. Trago também o que eu trouxe na minha fala inicial: a vantagem de base, o alicerce que a Clabin tem por atuar nesses segmentos com produtos que têm todos os Rs possíveis. De reciclável, de retornável, de sustentável, de fontes é, é, super bem resolvidas. É, temos fibras virgens, temos fibras recicladas. O, um colega nosso fará, falará um pouco mais à frente sobre a nossa pegada de carbono, bastante positiva a partir dessa base florestal. Florestas certificadas, não falamos de corte, falamos de colheita, assim como são das, das culturas mais tradicionais. Então, é uma série de requisitos é, que conversam demais com o um novo consumidor. E a China? Dois eixos super relevantes. O primeiro deles, o Waste Ban. O segundo deles, o Plastic Ban. Trago dois slides para uh, demonstrar um pouco dessa força. Lá em 2017, até no ano anterior, 2016, anunciaram uh, que reduziriam de forma bastante expressiva a importação de aparas de papel. Não só de papel, de fato, de vários tipos de produtos que eram importados e reprocessados naquele, naquele país. Olha só o que aconteceu. Esse é o último ano em que o governo autoriza a importação de aparas de papel. E aquele número, 7 milhões de toneladas, dá uma ideia da ordem de grandeza e do passo que o país tomou na redução da importação de aparas. Ano que vem é zero. É, certamente isso levará a uma reorganização mundial com sobras de aparas em alguns continentes, como o europeu e o americano com falta de aparas no continente chinês. Com a importação de papéis e celuloses, como eu destaquei à direita, para resolver esse gap. Certamente as embalagens serão feitas de um ou outro material e buscam de forma incessante fechar um pouco desse gap. Tem mais aqui derivadas segundas, derivadas terceiras, porque junto com isso a gente tem, como eu falei, o um movimento em direção a embalagens mais sustentáveis. Trago aqui três números principais. Olha só, em cinco anos. Um paralelo feito com a, a redução expressiva na importação de aparas, a gente começa a aparecer os primeiros números do efeito do manimento de embalagens menos sustentáveis para embalagens celulógicas. As primeiras medições indicam 2,3 milhões de toneladas associadas ao merc mercado de FSB, Food Service. Essas mesmas consultorias apontam para 1,1, 1,17 milhões de toneladas de embalagens que hoje são feitas em sacolas plásticas, para o segmento de cartões ivory, ivory board, o cartão branco chinês. É bastante. E essa é uma derivada que não vem de forma espontânea. A gente tem que realmente compreender um pouco os movimentos que começam a aparecer por lá. Além é, de embalagens associadas apenas no mercado chinês de 2,34 milhões de toneladas nesse horizonte de cinco anos, de novo. Realidade acontecendo agora e projeções que a gente já viu acontecer na China de forma muito rápida, a partir das indicações do governo chinês. E a bela surpresa do ano, o mercado brasileiro de cartões, que se comporta de forma muito estável em volume ao longo de vários anos. Então, se eu olhasse para trás de 2016, que foi essa série histórica que eu trouxe, a gente veria uma estabilidade muito grande desse mercado. E um comportamento muito saudável, especialmente a partir de março desse ano. Naturalmente, filtro aqui a, a evolução desse mercado associada à pandemia. Sim, houve uma importante migração de, de embalagens, a gente vendeu mais papéis em função do que aconteceu. Uh, no entanto, a gente vê mudanças que são duradouras acontecendo dia após dia e um crescimento muito expressivo uh, da economia na direção desse tipo de embalagem. Um exemplo é o mercado de Carrier Board, um mercado associado às embalagens de cerveja, como essa que eu trago aqui, que é o quarto ano seguido com um crescimento de dois dígitos. Isso não é só consumo, isso é também migração de embalagens na direção uh, de embalagens cartonadas como a nossa. Bom, finalmente, para encerrar minha fala, trago uh, os meus comentários sobre o Ocaliner. Vamos lá, fase 1 apenas, tá? Vou deixar a fase 2 para depois, mas a gente está falando de uma máquina de 450 mil toneladas, que chegará a 465, exclusivamente de papel feito a partir de fibra de eucalipto. Tanto o Eucaliner White, com a capa branca, quanto o Craftliner Tradicional Marrom-Marrom. A gente gosta das duas fibras, as duas fibras são necessárias. De fato, a gente gosta também da fibra reciclada, como eu enfatizei um pouco mais cedo. Esse equilíbrio, a fibra certa na aplicação certa, é o segredo que a gente busca aqui. Testamos demais, a gente está numa jornada é, de mais de 30 anos. A introdução do eucalipto em nossos produtos começou lá atrás. É incontável a quantidade de colaboração de pessoas que é, resolveram e conseguiram é, fazer a gente chegar no 100% de hoje. Além disso, tivemos a felicidade de produzir testes em pequena escala nesses vários destinos. O resumo está ali. Reduções expressivas de gramatura, testes de coluna que permitem o um empilhamento, entre vários outros benefícios do produto. É, é teste de fato, tá? Ou seja, a gente coloca, faz a caixa invasa a caixa com frutas, transporta a fruta, chega lá, abre esses contêineres, verifica como chegaram e tudo mais. Então, é produção industrial de um produto que está desempenhando de forma bastante expressiva. Aqui, um pouco dessa, dessa, dessa região, a gente tem a clareza de que os destinos, os grandes produtores de fruta no mundo, os, os, os mercados que valorizam produtos leves, associados especialmente ao e-commerce, os mercados que valorizam impressão, qualidade de impressão, são os destinos naturais para as nossas avaliações e depois do plano de venda. Fibra certa, a mensagem que está aqui, essa é uma, uma imagem super bacana sobre como se comporta um papel exclusivo de fibra longa e um papel exclusivo de fibra curta. As fibras são muito mais compactas, mais densas e permitem uma impressão maior. Imagina a gente que o primeiro contato de muitas marcas com seus clientes é a caixa que chega na porta da sua casa. Então está aqui um dos valores adicionais do nosso produto. Esse gráfico resume um comparativo com os produtos tradicionais, inclusive os da Clabim nas mesmas gramaturas, com 10% de redução de peso. Naturalmente, esse benefício vai ser é, compartilhado com os usuários desse produto, seja na Clabim, seja nos parceiros. E para finalizar. Uh, nós temos um plano de venda bastante estabelecido. Esse plano de venda mira os países da América Central, os países da costa do Pacífico, da América do Sul, grandes produtores e exportadores de fruta, por exemplo, entre outros produtos agropecuários. A gente mira o sul da Europa, naturalmente também, uma conversa importante com os produtos de fibra virgem, além da Ásia, destinos importantes aí para a historicamente importantes que se reforçam agora. Hoje, Descontados os volumes que integraremos em nossas operações, já estamos com contratos assinados ou em vias de assinatura com 50% dos volumes vendidos da primeira máquina de papel. Fico aqui à disposição, logo na sequência para a pergunta. Muito obrigado. Muito obrigada, Flávio. E agora, para falar sobre embalagens e a alta desse mercado em 2020, eu passo a palavra ao diretor de embalagem da Clabim, Douglas Dalmasi. Bom dia a todas e a todos. Uh, eu vou mostrar para vocês como a Clabim participa uh, das mudanças estruturais que vem ocorrendo no mercado de embalagens uh, e participa como protagonista dessas mudanças positivas. Uh, minha apresentação está dividida em três tópicos. Eu vou falar do mercado de embalagens e como a Clavita é inserida nesse contexto. Uh, as aquisições, atualização sobre as aquisições dos ativos de embalagens uh, no Brasil que nós fizemos na International Paper no Brasil, e o futuro das nossas embalagens e, e como nós estamos uh, se colocando nesse futuro. Uh, esse primeiro slide ele é focado no mercado de embalagem papelão do lado, as caixas. Tem então, um mercado com uma resiliência bastante grande, um mercado que cresce acima do PIB, as barras mais escuras em verde mostram o crescimento da BPO, a Associação Brasileira de Papelão do Lado, e, as, e a linha ou barra mais clara, o PIB, e ao longo dos anos tem uh, é um setor que cresce uh, acima uh, do PIB. Nós uh, percebemos isso pela resiliência da alta participação em mercados alimentícios, Uh, participação alta também desse mercado em, em setores que o Brasil tem uma alta competitividade, como o setor de proteínas e de frutas, e consegue ser competitivo nas suas exportações e crescem fortemente. E também por mudanças estruturais como e-commerce. Se vocês olharem em 2020, vocês percebem que uh, o setor foi fortemente impulsionado por todas essas tendências. Uh, inclusive pelo auxílio emergencial que funcionou o poder de consumo das pessoas. E a Clabin nesse contexto? A Clabin, uh, então no slide anterior eu mostrei o mercado de papelão do lado, o mercado de caixas cresce acima do PIB ao longo dos anos, e a Clabin cresce acima do mercado. Uh, ao longo desses anos, uma média de crescimento no gráfico é superior de 5%, contra um crescimento de mercado uh, de quase 2%. E nós crescemos porque nós estamos com, uh, focados em desenvolvimentos, em, em entrar em novos mercados. Nós adquirimos uh, empresas que potencializaram o nosso crescimento e também desenvolvendo, desenvolvemos novos tipos uh, de, de mercados e colocamos nossas operações novas como horizonte no Ceará, proximidade com o mercado de fruta e acompanhando o crescimento da região. Então... Uh, cresce mais com o PIB, tem resiliência, uh, tem o benefício de mudanças estruturais, uh, está em setores que o Brasil tem uma alta competitividade, uh, como setores de exportação de frutas, setores de exportação de proteínas, e a cabine cresce acima do setor. No mercado de sacos não é diferente. Uh, à direita, à esquerda, desculpa, uh, se vocês olharem as informações da expedição de cimento, esse setor de, de sacos. Ele tem um forte impacto uh, da construção civil. o Mercado de cimento ca... cimento caiu ao longo dos anos. Uh, o... Todo o setor tinha uma alta participação e a Clabin cresceu uh, nesse mesmo período. Nós uh, aumentamos nossos desenvolvimentos tanto em outros mercados, em outras regiões, em outros países, mas também a gente desenvolve... nós desenvolvemos outros setores, outros tipos de embalagens de alto valor agregado. Isso nos traz, como nós dizemos, dizemos internamente, o um problema bom hoje. Nós temos várias rotas de crescimento. Então, nós tínhamos ali, se pegar em 2014, um crescimento de 45%, para olhar o primeiro gráfico de pizza no cimento, e hoje nós temos um terço no cimento, um terço em outros mercados de alto valor agregado, e um terço nas exportações, abrindo todas essas rotas de crescimento. Então, o retorno da construção civil, o retorno do mercado de cimento, a gente pode crescer nesse setor e podemos ainda acompanhar o crescimento do resto do setor. Então, o problema bom é investir. o investimento não é um investimento de capital intensivo, é um investimento de alto capital que nos dá a possibilidade de integrar e trazer rentabilidade e trazer mais valor para a companhia. Então assim como o papelão do lado, um ótimo potencial de crescimento à frente. E preços. preços então, focado aqui na BPO, no mercado de papelão do lado. Uh, mercado de caixas, preços crescentes ao longo, do ano, ao longo dos anos, trazendo, uh, não trazendo volatilidade, pelo contrário, trazendo resultados crescentes. E a Clabin com preços maiores do que o setor. Uh, nós temos um diferencial muito grande, como foi dito para o meu colega na apresentação anterior: nós em, pra, temos todas as fibras, todos os produtos que a gente pode colocar nos nossos processos. Então a Clabin consegue entrar em todos os mercados. Tem flexibilidade de fábricas em todas as regiões do país. Então, nós participamos do crescimento e dos benefícios do mercado. E conseguimos trazer isso com mais preço. Então, nosso preço, comparado com o preço do setor, 6% acima, por um mix uh, mais rico, por um mix de valor agregado. E isso tem acontecido ao longo dos anos, trazendo mais mercados, mais produtos, mais setores diferenciados, que fazem com que a gente aumente a nossa rentabilidade ao longo dos anos. Sobre a sobre aquisição das, das operações internacional International Paper no Brasil de, de embalagem de papel ondulado e reciclados. Uh, nós entramos na operação uh, dia 14 de outubro, depois da, do dia de acordo do CAD. Uh, foi uma integração super bem sucedida, uh, super bem feita, bem planejada. nós É um case interessante, porque nós assinamos a compra já com o início da pandemia, mas fizemos um planejamento super bem feito. A KB mostra que ela consegue fazer um processo bem estruturado e consolidador bem feito. Uh, entramos dia 14, uh, mercado em uh, alta, mercado indo bem. Uh, hoje, todas as informações que nós colocamos no Business Case uh, estão melhores na realidade. Então, melhores volumes, melhores preços, uh, as sinergias melhores do que nós apresentamos no Business Case. Então as, as, as projeções de retorno desse projeto se mostram melhores do que quando nós é, planejamos na, no business case na aprovação do projeto. É um projeto que nos trouxe um fortalecimento na região sudeste com novas plantas de embalagem na região sudeste, um fortalecimento nosso uh, na região do Manaus com aumento do market share e a entrada no centro-oeste, uma região que cresce bastante, que tem um setor com uma competitividade incrível no setor de proteínas, que exporta para, uma, para o mundo todo, para várias regiões. E no, no slide ao lado do mapa, nós temos a nossa participação hoje, que é de quase um quarto do mercado brasileiro. A tabela, a tabela de baixo mostra que foi, além é, do racional estratégico que corroborou todo esse. Essa, essa compra, essa aquisição, uh, mostra também o baixo valor pago. Se vocês se recordarem bem, né, nós divulgamos as informações, nós compramos o ativo todo por 330 milhões de reais, e depois da aquisição nós vendemos uma operação uh, de papel uh, por 196 milhões, então o valor da aquisição final para os quase 7% do market share, 134 milhões. Uh, fazendo com que o investimento por tonelada produzida, desse market share seja um dos mais baixos das aquisições já feitas. Então, R$ reais por tonelada versus um crescimento novo que pode chegar a R$ 3.200,00 por tonelada versus aquisições anteriores próximos a três mil também, trazendo um, agregando valor e trazendo um bom retorno para o acionista nessa integração. É, nós, com, esse, com, essa, com essa aquisição nós estamos trazendo quase 1 bilhão de reais de receita em reais para a companhia, super importante para o crescimento, quase 10% de crescimento em receita total, quase 20% em crescimento de receita em reais, super importante para a companhia também. E o futuro, como nós estamos inseridos em todas as mudanças e contextos de mudanças estruturais que vêm ocorrendo. Então, vocês todos estão acompanhando o crescimento do e-commerce ao longo dos anos, impulsionado ainda mais pela pandemia. Hoje, a participação do e-commerce... Uh, no, no varejo saltou de algo como 4, 5% no Brasil para próximo a 10%. Vê, nos no gráfico da esquerda vocês podem ver, em setembro 8,6%, segundo a MCC NET. E ao longo dos anos, crescimento vertiginoso das, das receitas uh, nesse mercado. Aqui por região, os crescimentos uh, do setor, de uma forma geral, no Brasil, como vem crescendo o e-commerce e no mundo todo, no gráfico em cinza, na parte inferior, uh, mostrando ao longo dos meses, depois do coitado da pandemia, o que vem acontecendo, isso deve estabilizar em, entre 8% e 10% a participação do e-commerce no varejo. E nossas vendas, né, a gente teve uma, é, uma duplicação, tivemos quase 200% de crescimento nesse mesmo, momento, nesse mesmo período. E como a Camin participa ativamente disso? Essa é uma estratégia que a gente tem muito orgulho em lançar em primeira mão aqui para todos vocês, o eClabin. Uh, onde nós consolidamos nossa estratégia, nossas, uh, força, o nosso atendimento desde o pequeno cliente até as grandes redes. Eu vou mostrar um pouquinho mais à frente para vocês, para participar desse, desse momento, para participar desse crescimento, dessa estratégia de, dessa, de mercado, dessa mudança estrutural. O que, que é isso? Nós temos três frentes de atuação. Nós, estamos, nós temos as, as e-commerce dos clientes habituais, que nós já, já temos, que tem as suas vendas. Normais no varejo, que tem o seu e-commerce e que a gente consegue oferecer serviços, conhecimento, embalagens com alta impressão, embalagens ah, feitas exatamente para a necessidade do cliente naquele mercado. Então nós impulsionamos com pessoas, com equipamento, com conhecimento o e-commerce dos clientes. Na, na base do meio nós temos o nosso atendimento aos marketplaces, nós, nós somos exclusivos no, mar, no Mercado Livre. Uh, nós estamos com alta participação na Amazon, estamos na Kabum, e eu destaco nossa solução que está abaixo, o Box on Demand, que é nossa solução em parceria com o fabricante de equipamentos, onde a gente consegue otimizar e reduzir o desperdício na cadeia toda de, de, de suprimento uh, do e-commerce. Ou seja, a gente fornece a embalagem, nós fornecemos a, a folha contínua de papelão do lado, acoplada no equipamento, onde é feita a embalagem de acordo com o pedido de acordo com, independente se, se é uma variação individual a cada pedido. Faz a, reduzindo os espaços uh, dentro da embalagem, uh, condicionando melhor o produto, e melhorando também o custo logístico uh, para levar as embalagens em nossas casas. Então, para cada estratégia, nós temos uh, um serviço adicional, um serviço que faz toda a diferença no atendimento. E, por fim, o nosso marketplace uh, inovador, que a gente tem muito orgulho de, de mostrar. Uh, mais à frente eu vou mostrar um vídeo do que, que é na prática o Clubin4U, consolidando nossa estratégia e a no nossa participação de maneira proativa uh, dentro do mercado de e-commerce. O que, que é o e -clabin? O e é, nós vamos lançar um site no início do ano onde consolida esses esforços. Aonde uh, você pode, à, à medida que você entra no site, é, no e você pode ser direcionado se você é um B2B. Para o nosso, todos os nossos atendimentos focados nesse, na, nesse mercado, nessa, nesse pilar. Se você é um marketplace, se você é um pequeno cliente via Club 4 o site vai direcionar e vai mostrar toda a nossa capacidade de adicionar valor e de acelerar o seu negócio dentro das nossas capacidades uh, que nós oferecemos em todas as soluções. E outro apelo importante também que a gente, é, dando uma escolha à apresentação que o Flávio mostrou anteriormente, toda a nossa capacidade de oferecer é, soluções sustentáveis através de a, embalagens que reduz a, a pegada de o desperdício, por exemplo, as, o saco dispersível, que já é uma realidade que nós temos já nos clientes, a, onde você pode misturar. Uh, na betoneira, fazendo parte da massa e eliminando a logística reversa, os sacos para mercados com batata e cebola que você substitui, substitui outras cadeias pela cadeia do papel, as embalagens uh, para o mercado de frutas reduzindo a participação de plásticos e isopores, já também chegando nossas casas e nas grandes redes, uh, embalagens por exemplo substituindo o filme plástico como a, a da bateria Moura aqui, colocando a embalagem de papel, então a Clabin é protagonista, está à frente de todos os setores que trazem nesse momento mudanças estruturais, como e-commerce, como embalagens mais sustentáveis. Agora eu vou mostrar um vídeo para vocês, mostrando o que nós estamos, qualquer é realidade do nosso e-commerce, do nosso marketplace, Clabin for you. Você conhece a Clabin for You? É o e-commerce da Clabin. Aqui você encontra produtos criativos e sustentáveis para quem busca o consumo consciente, sem abrir mão da qualidade e do encanto. E vamos além! Temos uma linha pensada exclusivamente para pequenos negócios. E o melhor: as embalagens podem ser personalizadas como você quiser. Dá para aplicar só o logo, ou deixar tudo com a identidade visual da sua marca. E você faz tudo sem sair do site. Basta fazer o login escolher qual a melhor maneira de fazer o upload do seu arquivo e pronto agora é só colocar no carrinho e levar para casa ops receber em casa ou no estabelecimento comercial você é que manda e as opções não param por aí tem delivery e take away sacos caixas e muito mais bastam alguns cliques para encontrar a embalagem que você precisa. Além da linha completa voltada para pequenos negócios, tem uma linha de produtos feitas em papel. São bolsas e acessórios, brinquedos, objetos de decoração, móveis e acessórios para pets. Aqui no site também temos um conteúdo cheio de inspiração e tendências. A Clavin for You acabou de chegar no mercado, mas já tem dados relevantes para mostrar. Em 18 meses de operação, contamos com mais de 170 produtos ativos no portfólio. Mais de 1.200 clientes. Aproximadamente 300 mil visitas únicas desde que o site está no ar. E isso é só o começo. Clavin for You. A nova era do consumo já começou. Entrem lá, faça suas compras e é dessa forma que a gente coloca, se coloca o protagonista de todas as mudanças estruturais que vêm acontecendo no mercado. Obrigado. Que bacana, muito obrigada, Douglas. Agora, para nos atualizar sobre o projeto Puma 2 e apresentar os avanços e ambições da companhia em sustentabilidade, eu convido o diretor de Tecnologia Industrial, Inovação, Sustentabilidade e Projetos da Clabin, Francisco Rasolini. Bom dia a todos. Eu muito obrigado pela presença de vocês aqui, dessa oportunidade de podermos falar sobre o andamento da, da, do projeto Puma 2 e também eh, das nossas questões de sustentabilidade, do lançamento dos nossos codes, os nossos objetivos para 2030. O... O projeto Puma está, nesse momento, atingindo a 49 semana deste ano, a semana 84 do projeto, né? estamos praticamente aí há mais de 19 meses já trabalhando na obra. O trabalho está seguindo bem, num bom ritmo, o efetivo, neste momento, está no pico. Nós estamos aí, hoje, com a parada geral da unidade Puma, fazendo mais de 300 interligações entre a planta existente e o novo projeto temos lá hoje mais de 8.800 trabalhadores que estão nas obras do Puma em si e mais cerca de 2.500 que estão trabalhando na parada então nesse momento a gente está com acessos ali de cerca de mais de 10.000 pessoas né? nós estamos nesse momento com mais de 69% das obras do projeto concluídas é, e, e vem um, um bom andamento. Nós temos aqui um vídeo agora para mostrar um pouco da evolução das obras, e na sequência a gente comenta um pouco mais do andamento deste projeto. das obras ainda são os descascadores, os picadores, a estocagem de cavacos, os cílios de biomassa. É a parte do projeto de preparo de madeiras, nós temos uma nova linha sendo colocada nesta área. mostrando um pouco para vocês da evolução do projeto então é, nós temos aqui imagens do que nós mostramos ano passado na reunião que fizemos com vocês em novembro e como é que a obra está hoje né na, aqui no pátio de madeira nós nós temos essa nova nossa área aqui à esquerda ano passado nós estávamos ainda no início das fundações da construção civil e nesse momento nós já avançamos bastante Praticamente a construção civil finalizada. Nós vemos aqui toda a base e a estrutura do silo de cavacos, a área de estocagem é, do silo de biomassa, perdão. Aqui é o centro a estrutura do silo de cavacos, e lá ao fundo o, o descascador e, e, os, e os picadores. né? Na sequência, a gente vê aqui a evolução é, da caldeira, das caldeiras, né, a caldeira de recuperação e a caldeira de força. Elas estão sendo construídas, geminadas, é, compartilham uma série de instalações comuns. E nós vemos que a obra evoluiu bastante, os dois é, os dois prédios, né, as duas estruturas que suportarão as caldeiras já estão é, prontas e a gente já está fazendo as instalações das caldeiras como nós vemos nós veremos a chaminés também a chaminé já está no local e da chaminé é inclusive uma imagem impressionante né Se nós vemos aqui na sequência uma sequência de montagem dessa chaminé que a 130 metros de altura a gente estava colocando o penúltimo tramo é, ontem nós subimos o último da chaminé da caldeira. Né? No projeto Puma 1, a gente vê ao fundo uma chaminé estruturada em concreto, um pouco mais alta, em função da capacidade maior da linha eh, já instalada lá em Ortigueira. A visão aqui um pouco da, da evolução da obra em si, uma, um dos pontos marcantes da instalação das caldeiras é a chamada instalação do balão da caldeira, ele vai lá no topo da caldeira. Então, nós vemos aqui o guindaste, né? É, içando essa peça de mais de 80 toneladas. Isso aqui está mais ou menos na altura do vigésimo andar aí de um prédio. E ele entra é, lá por cima, e dele derivam, então, as tubulações para a fornalha da caldeira, que são, então, sustentadas por essas grandes vigas que nós vemos aqui, os top bins. A caldeira é construída de cima para baixo. Então. A gente vê para a referência dos trabalhadores. O tamanho eh, dos equipamentos e o tamanho da obra em si. Dentro da, da turbina, dentro da caldeira, a gente já vê aí as paredes, as fornalhas, a gente vê aqui os, os soldadores executando alguns trabalhos, mas a grande parte das, da estrutura da fornalha, né, os painéis de tubos, já estão no local. Indo um pouco para frente a gente vê uma nova parte que é a linha de fibras, na linha de fibras também em novembro do ano passado estávamos praticamente aí com as fundações, né, das construções civis, e agora esse ano a gente já vê a sala elétrica toda pronta, os pipe racks instalados ao redor. Aqui ao fundo a área em que a gente tem os sistemas de depuração e lavagem. E eh, o digestor também já estava aqui nessa foto no penúltimo tramo. A gente já fez o fechamento também dele durante esta semana. E ao lado está o silo de cavacos que também já está completa eh, impregnação, né? O silo de impregnação de cavacos que já está no seu eh, local e fechado. Né? É uma das grandes questões sempre de um projeto deste porte. São as, os transportes das grandes pressas, né, de, de, as vindas, muitas vêm é, de outros países e tem um sistema de logística bastante é, elaborado, bastante planejado, nós subimos a maior parte das cargas que vieram da, da, importadas desde o porto de Paranaguá até Telemaco, nesse ponto a gente conseguiu é, tram, transitar sem nenhum problema. Nós temos uma imagem aqui de um dos anéis do digestor, né? Nós temos o corpo do digestor já praticamente no local, mas somente para vocês terem uma ideia do diâmetro do que nós estamos transportando. Né? Em termos aí da, da grande vedete do, do, deste projeto, que é a máquina 27, essa máquina que produzirá o Eucaliner, como já mencionou o Flávio de Ganucci, um produto aí que praticamente a Clabin vem desenvolvendo ao longo de três gerações, né? É, em novembro do ano passado, nós vimos aqui as estruturas do prédio sendo é, colocadas, instaladas em pré-moldados, e agora a gente já vê toda a nave é, pronta, né? a cobertura também já completamente no local, a instalação aqui da sala de controle, é, a conexão aqui com as interligações é, da, com o restante da fábrica e chamo a atenção de vocês para esses pontinhos aqui em cima, que já nos ajudam a dar uma ideia da dimensão desta máquina. É né? uma máquina de 8 metros é, e 10 de largura, é, a nave toda aí tem mais de 30 metros de largura para acomodar a máquina e todos os seus equipamentos. Né? Então a gente vê pela referência dos nossos trabalhadores o tamanho é, desta máquina e deste empreendimento. Algumas imagens já da instalação dos equipamentos, né? nesse caso aqui, os cilindros secadores da máquina, da máquina 27, também evoluindo bastante bem. Então, estamos seguindo aí de acordo com o cronograma replanejado. Essa obra sofreu um impacto entre março e abril deste ano por conta do Covid. Nós fizemos uma interrupção de alguns dias, eh, três semanas, perdão. E depois fizemos uma remobilização gradual, o que levou aí ao impacto no nosso cronograma, adiando em 70 dias a partida dessa máquina. A, a gente vê também a instalação de outros grandes equipamentos, nesse caso aqui, o silo de cal, né, a nossa expansão de um terceiro forno de cal para a unidade. É, a gente, nesse slide, percebe aqui é, como estávamos há um ano atrás, também nas na construção civil, nas fundações e agora já com a, a construção civil terminada, o silo no lugar, o forno também no lugar, ele está terminando o alinhamento, ele veio em cinco, é, em cinco pedaços né? e está sendo terminado o alinhamento e a soldagem, a gente já vê aqui o resfriador também pronto e ao lado dele nós estamos construindo também um sistema de gasificação de madeira que ajudará na redução de combustíveis fósseis, de consumo de combustíveis fósseis nas nossas na nossa unidade Puma. O, a obra também da estação de tratamento de fluente, que é uma obra civil grandiosa, ela está terminada na sua parte civil. A gente vê aqui o momento em que nós fizemos o, tanque, o teste de estanqueidade do clarificador primário, do clarificador secundário, né? É, ao lado dele, aqui é onde é, será a nossa lagoa de aeração, sistema terciário também, já também com a parte civil toda terminada. Nessa parada, inclusive, estamos fazendo interligações, as interligações do sistema é, de água e do sistema de que traz o efluente para ser tratado para essa nossa é, unidade, em paralelo com as duas unidades existentes, que a gente vê na foto, aqui na parte de cima da foto. O projeto então tem tido está um, indo bem, é, o efetivo está bom. Esperamos agora que, se a gente não tiver maiores impactos do Covid nesses próximos meses, a gente consegue é, entregar essa máquina em operação no dia 15 de julho deste próximo ano. Isso encerra aqui uma apresentação rápida de como a gente está indo no projeto Puma. Vamos falar um pouco agora sobre a sustentabilidade. Um tema que tem sido muito relevante e é um tema é, que a Clabin gosta muito de falar porque ela pratica o que a, o que ela fala ela primeiro pratica e depois fala então a gente tem tido uma história muito boa para é, sendo contada ela vem crescendo aí ao longo dos multi, dos muitos, multi, muitos muitos desculpe dos muitos múlti, é, últimos anos né e muitos anos e culminaram com esse momento com a nossa agenda CLABIM 2030 ela é, o lançamento que nós estamos fazendo oficialmente hoje dos objetivos CLABIM para o desenvolvimento sustentável os, o que nós chamamos de Codes que é o compromisso da CLABIM com é, o com metas para redução reduções dos impactos Ambientais até 2030, da contínua melhoria dos nossos indicadores sociais e também é, de governança da companhia. O, o popular ESG, como tem sido é, muito veiculado e debatido, no, principalmente nos últimos meses. A CLABIN vem trabalhando esse tema já há muito tempo, é, nós nos baseamos aqui. Nos 17 é, Objetivos de Desenvolvimento Sustentável lançados pela ONU em 2015, a é, agenda para a qual a Clabin é, firmou seu compromisso já em 2016, em cima desses Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, é, que são é, estratificados praticamente em três vertentes: né? a econômica, a social e a ambiental. Que são temas, inclusive, que a CLABIN trabalha há muito tempo nesse, nesse tripé, são a base, inclusive, dos nossos processos de certificação e das nossas certificações FSC, os componentes ambiental, social e econômicos, né? E que geraram, então, agora é essa visão mais forte dentro do, uh, dos nossos CODES, mas principalmente voltados para. Ah, o desenvolvimento socioambiental e também os quesitos de governança da companhia. Então eh, nós fizemos um trabalho de priorização eh, desses códigos. nós priorizamos 14 deles e sobre eles nós desenvolvemos os trabalhos, as nossas metas, as nossas proposições para 2030. Há três outros aqui não, nós entendemos que nós temos contribuição indireta, e, mas que, de forma alguma, estão sendo deixados de lado. Né? Então, por que, que nós chegamos nesse ponto? De onde vem essa vocação da Clabin para trilhar é, é, esses caminhos da sustentabilidade? É, se observarmos alguns dos nossos indicadores importantes, é, e nos últimos 15 anos nós conseguimos. Reduzir em 45% a nossa captação de água né, para a nossa produção, em termos aí de consumo específico de água por tonelada de produto, o que é uma marca realmente impressionante. A gente conseguiu é, incluir nos nossos diversos projetos e melhorias de processo é, maior reuso da água, recirculação da água e redução da captação da água. Um outro tema também muito importante é a nossa matriz energética, oriunda de fontes renováveis. Esse é um tema em que a Clabin também vem trabalhando bastante nos últimos anos. A gente tem integrado cada vez mais as nossas operações próximas às bases florestais com a geração via resíduos de bio, em biomassa. Não é? E hoje nós estamos aí com 89,5% de toda a matriz energética da Clabin, não só a elétrica, mas toda a matriz energética da Clabin oriunda já de fontes renováveis. E um tema que também, para nós, tem sido muito relevante, tem sido a redução das emissões nos escopos 1 e 2. Nós conseguimos, então, desde 2003, uma redução de 60% da emissão de gases de efeito estufa nas nossas operações. Atingimos hoje já um valor bastante importante, relevante, de 185 quilos de CO2 por tonelada de produto produzida, que é uma marca bastante importante. É, com as nossas operações integradas, esses trabalhos todos que nós fizemos de reduções de emissões, o crescimento da nossa base florestal da nossa floresta plantada e também das grandes áreas de florestas nativas preservadas pela Clabin, que hoje são mais de 240 mil hectares. Nós temos hoje então um balanço positivo é, na captura de carbono. Né? Nós temos no nosso balanço de 2019 4,7 milhões de toneladas de carbono absorvidas da atmosfera. Isso vem do nosso balanço de emissões de 6,4 milhões de toneladas, mais a, a remoção e estoque de carbono nas nossas operações em 11 milhões de toneladas. Isso realmente é um, é um fato bastante que nos deixa com bastante orgulho das realizações que a Clabim tem feito, dos investimentos que ela tem priorizado, das tecnologias que ela tem implantado. Um outro trabalho que tem sido muito intenso também é o aumento do reaproveitamento de resíduos sólidos, né, tudo aquilo que as nossas operações geram em termos de resíduo. Hoje nós já estamos chegando próximo a 97% de reutilização, é, e a gente tem resíduos como areias, como lodos. Né, é, é, Fibras das estações captadas nas estações de tratamento de fluentes. Então, isso tem gerado produtos como ecossolo, até mesmo o pavers. A gente tem feito pavimentações nas nossas áreas já com esse tipo de material. Então, tem um trabalho bastante intenso que vem, inclusive, junto com as nossas linhas de desenvolvimento em pesquisa, né? É, em trabalhos de incorporação e muito relacionados com as comunidades. A gente tem entrado muito na circularidade, na reutilização dos nossos subprodutos ou resíduos pelas comunidades onde nós estamos é, inseridos. É, nós temos também hoje certificados de energia renovável, a gente tem uma produção bastante relevante de energia renovável. Nós, nós vendemos energia hoje para o sistema com o certificado renovável, mas temos também certificados aí, é, disponíveis, mais de 900 mil megawatts em certificados de energia é, renovável. A Clabin também chegou até aqui, a esse momento de anunciar nossas proposições para 2030, baseado também nos desenvolvimentos que nós temos feitos ao, ao longo dos, dos últimos anos, Aí com assinando protocolos participando de movimentos participando de, de pactos né notadamente aí nós somos signatários do pacto global da ONU desde 2003 né? trabalhamos aí também com o pacto de erradicação de trabalho escravo de 2013 estamos aí no, no pacto pela integridade contra a corrupção, duetos desde 2013, mais recentemente nós é, alinhamos também três novos é, é, pactos ou trabalhos que nós estamos fazendo, já anunciou a vocês a nossa participação no TCFD, é, estamos trabalhando também com o Science Based Targets para redução de emissões, nós submeteremos agora em dezembro a nossa meta de redução de gás de efeito estufa. E estamos trabalhando também com a plataforma EcoVades, com toda a nossa cadeia de suprimentos, aí, de fornecedores, monitorando o desempenho e os riscos ambientais eh, relativos à nossa cadeia, fazendo com que ela também se envolva nesse mote, nessa ambição de, de tornar o planeta uh, melhor para todos nós e, seguramente, ter um, um ambiente melhor para trabalhar. Isso tem nos gerado também uma série de reconhecimentos. Eu frisaria aqui é, importantes como o CDP, onde nós já somos é, é, nível A em gestão de água, mudanças climáticas e base florestal. Nós obtivemos também o melhor desempenho das empresas do setor de papel e celulose na avaliação aí do índice SPOT. Né? É, também no WWF, o Índice Ambiental de Empresas de Papel e Celulose, nós temos um índice muito alto, de 90%, é o maior entre as empresas de celulose no mundo, e papel, celulose e papel. É, entramos no EASY, e, a, e essa carteira foi renovada agora, continuamos participando, é, com muita honra, e temos trabalhado aí com outros índices, como os listados aí de capitalismo consciente. Índice de Carbono Eficiente, né? é, é, o vídeo Aires também, e, mais recentemente, como até o Marcos Ivo já mencionou, a nossa participação aí no Índice Global de Sustentabilidade de Dow Jones. Refrisando que a bem é a única indústria brasileira presente nesse índice neste momento. Então, é. Isso nos levou a traçar as nossas metas, as metas CODES, que nós chamamos. É, foi um trabalho desenvolvido internamente, aí, praticamente ao longo dos últimos dois anos. É um trabalho que envolveu toda a companhia, as diretorias, as diversas gerências da empresa, o nosso público geral é, de trabalhadores bastante trabalho também. É, com consultorias, com benchmarks, e nós trabalhamos então em 11 temas prioritários para a questão ESG, da Clabin, e eles geraram é, quatro pilares principais, e desses quatro pilares a gente aí extraiu 23 metas de trabalho e nós também estabelecemos já uma governança. Para acompanhamento dessas metas, né? buscando então a aderência dessas metas e o valor dos resultados para as nossas agendas e para as agendas globais em que estamos inseridos. É, trabalhamos então em quatro pilares principais: um deles é a construção de um futuro renovável, a contribuição para uma economia sustentável, a prosperidade das pessoas e as questões de tecnologia e inovação. E, neste momento, nós estamos trabalhando, então, nesses 11 temas prioritários. uso de energia, uso da água, a questão da gestão de resíduos, os impactos de mudanças climáticas, desenvolvimento local, principalmente nas comunidades, onde a gente tem a maior presença, o desempenho socioambiental dos fornecedores, os trabalhos com clientes e produtos, Toda a questão da biodiversidade, que aqui na Clabin isso é, é muito relevante e nós temos uma atenção muito grande para isso. As questões de diversidade, saúde e segurança operacional ocupacional e também a segurança de informações. Só para mencionar algumas dessas metas, elas estarão disponíveis a partir de hoje aí num site específico da Clabin mas é, é frisando algumas que de maior referência é a nossa ambição aí de chegar a 90 ao mínimo de 92% de matriz energética renovável né, nosso compromisso para 2030 e 100% de toda a energia que venhamos comprar seja proveniente de fonte renovável também como eu mostrei antes a gente já fez uma redução substancial de consumo de água mas a gente acredita que pode chegar ainda mais longe, e a nossa ambição é de redução de 20% do consumo específico de água industrial. Também, é, sobre a questão de resíduos industriais, a nossa ambição é zerar a destinação de qualquer resíduo para aterros. É, eu acho que isso é bastante factível e a gente vai trabalhar nessa direção, por isso estamos assumindo esse compromisso. E eh, nas questões de mudança de clima, eh, e atender essa me as metas acordadas com o Science Based Targets Initiative, e principalmente a captura de 45 milhões de toneladas equivalentes de CO2 da atmosfera até 2030. Em questão de biodiversidade, a gente tem trabalhado, inclusive, bastante no tema, mas nós estamos eh, prevendo a. Reinserção, reintrodução ou refaunação de duas espécies extintas em nossas áreas, né? e promover o reforço populacional de quatro outras espécies ameaçadas, e também é, a disponibilização de mais de um milhão de mudas é, de é, é, árvores nativas para recomposições de áreas degradadas. Em termos de desenvolvimento local né, a gente tem trabalhado muito aí com as municipalidades onde estão inseridos onde a Clabin tem é, um trabalho relevante e nós temos expandir então para 100% do que nós chamamos de municípios prioritários nas operações da companhia e se possível aumentar essa, essa gama de, de municípios mas seguramente pelo menos nesse a gente quer apoiar e os trabalhos que nós fazemos de apoio são de planejamento na gestão pública, de definições dos planos estratégicos, dos planos diretores dos municípios, de gestão, da gestão dos projetos que os municípios têm. Trabalhamos bastante também na questão da gestão escolar, da gestão do ensino. Então esses são os trabalhos que nós sentimos que, onde a gente pode ajudar os nossos municípios a crescerem e melhor uso dos recursos disponíveis. Nas questões então socioambientais dos fornecedores, a nossa ambição é envolver 100% dos nossos fornecedores críticos num programa de gestão sustentável. e se a gente olhar a nossa matriz ela é bastante ampla, nós seguramente vamos ter aí mais de 500 fornecedores envolvidos nesta ação. Então, numa, numa primeira aproximação é isso que a gente gostaria de mostrar, chamar a atenção. Mas também estamos disponibilizando a partir de hoje esse site, né, o codes.clabin.com.br, onde vocês poderão encontrar as 23 metas inclusive, os indicadores de desempenho já relativas a este ano e como elas vão seguir. E na sequência nós temos um vídeo aí. É, sobre esse momento do lançamento dos codes. Queremos transportar você para um tempo de melhores possibilidades. Estamos com os olhos voltados para o futuro, um futuro renovável. Bem-vindo ao amanhã. Bem-vindo a 2030. Na Clabin. Esse futuro já está acontecendo neste instante. Lá fora. Em todos os lugares onde a vista alcança. Porque muito antes da ONU nos guiar numa sobrevivência desta terra imensa, a Clabin já estava trilhando o caminho da sustentabilidade. A Clabin sempre fez, está fazendo agora e vai continuar fazendo por muito tempo. Quem tem alma de fazedor não para nunca. Desenvolvimento sustentável é a Clabin. Já virou um conjunto de objetivos claros e poderosos. Metas que vão se transformando em importantes realizações e conquistas. Talvez seja por isso que a Clabim seja a única indústria brasileira no seleto grupo de empresas que entraram no índice global Dow Jones de Sustentabilidade. Orgulho! Assim a Clabim vai criando vida e história, investindo em ações tão importantes para a biodiversidade e para a busca de uma sociedade mais próspera, mais leve, mais justa. E como é raro ver uma empresa com tanta determinação e vontade buscando soluções para que toda a energia que consome seja proveniente de fontes renováveis? Garantindo a segurança hídrica, cuidando dos rios que nos cercam. Pretende chegar em 2030 reduzindo em 20% o consumo de água usada na sua produção. A palavra resíduo está se extinguindo na Clapim. Hoje, ela já quer dizer fonte de matéria-prima para outras atividades e geração de renda de diversas comunidades. Que bom que é ter metas tão importantes para o planeta. Que bom ver o desafio virando realidade, inovando todo dia. A Clabin segue à frente do seu tempo e o futuro continua chegando assim, sem fazer barulho. Pois é preciso silêncio para ouvir o que realmente importa. Clabin, líder em sustentabilidade. O amanhã, já estamos fazendo. Muito obrigada, Francisco, e muito bem, reservamos agora alguns minutos para que os nossos executivos esclareçam as suas dúvidas. Já temos algumas perguntas que foram enviadas, mas ainda dá tempo de mandar a sua. Para responder às perguntas, estão aqui os diretores que já fizeram as suas apresentações: Cristiano Teixeira, Marcos Ivo, Francisco Rasolini, Flávio Deganuti, Douglas Dalmazi e também o diretor florestal, José Artemio Totti. O diretor de negócios, celulose, Alexandre Nicolini. O diretor de pessoas, comunicação e TI, Sérgio Pisa. O diretor comercial de papéis, José Soares. O diretor industrial de papel, Arthur Canizares. A diretora de embalagens de papelão ondulado, Gabriela Michelucci. O diretor de Planejamento Operacional, Logística e Suprimentos, Sandro Ávila, e o diretor jurídico de Integridade e Gestão de Risco, Fábio Medeiros. Para mantermos o distanciamento social, seguindo o protocolo de prevenção à COVID, os nossos executivos permanecerão atrás das câmeras e só virão aqui ao palco quando forem responder às perguntas. A gente já tem aqui uma primeira pergunta para o Cristiano. Que já está posicionado aqui. Cristiano, com a eliminação dos royalties, o que mais a empresa pode fazer no curto, médio prazo para continuar melhorando o seu perfil de governança corporativa? Essa é uma pergunta do Rafael Barcelos, do Santander. Bom, obrigado pela pergunta. O processo de negociação do royalties foi um processo rico, rico em crescimento, rico em evolução no relacionamento da Clabin com seus investidores. Ficou claro o respeito ao contrato, o respeito à tradição que a Clabim se posicionou em todos os seus momentos. A gente teve oportunidade de discutir amplamente de forma transparente o assunto e a gente fica bastante satisfeito com a resolução da assembleia geral que mostrou o nível de apoio que a Clabim teve em todo o seu processo absolutamente transparente. É, daqui para frente, veja, é, é, eu sou relativamente é, combativo, a, a, combativo a esse tema, dizendo que a Clabin tem uma governança extraordinária. Tá? É dessa forma que a gente se coloca. A gente tem uma visão estratégica de controle. Absolutamente determinante eh, para o crescimento dessa companhia. E é assim que a gente valoriza e vai continuar valorizando. Além dessa questão, além da visão estratégica do controle dessa companhia, a gente obviamente pode trazer as evoluções que aconteceram esse ano como as políticas. Aquilo que era prioritário foi endereçado. Os royalties foram endereçados, as políticas foram endereçadas. E a gente tem muita satisfação de dizer para vocês que a gente tem orgulho da governança dessa companhia. Muito obrigada, Cristiano. Agora a gente tem duas perguntas do Caio Greiner, do BTG Pactual. A primeira pergunta é para o Flávio. Flávio, como estão enxergando a dinâmica de oferta-demanda para o Kraftliner nos mercados internacionais em 2021? Quais os principais drivers na visão de vocês? Bom, obrigado pela pergunta. A gente tem é, especialmente a questão dos Estados Unidos. As taxas de ocupação saíram de 90%, hoje estão acima de 98%. Eles são responsáveis por grande parte do fluxo mundial desse produto, especialmente os virgens, como os que a gente faz aqui. Isso naturalmente influenciou o momento de preço que a gente vive hoje, inclusive com sinais é, de novos movimentos um pouco mais à frente. O segundo destaque é demanda: a demanda, demanda segue forte. Não vou nem falar sobre o Brasil, a gente tem uma condição bastante especial de demanda, mas em vários destinos, e também incluindo aqui os Estados Unidos e China, a gente tem uma demanda importante sobre caixas de papelão do lado, influenciando os papéis que a Clabin pratica. Então é um, é um elemento importante aí que aponta para uma duração desse momento do mercado. E o terceiro é a oferta, temos a nossa capacidade que entra em julho, temos mais uma ou outra capacidade entrando agora no começo do ano. Uh, falando aqui exclusivamente dos mercados de fibra virgem, mas não suficientes para conter essa evolução de demanda e a dinâmica do mercado norte-americano. Então a gente vê de forma bastante benigna aí os próximos meses. Excelente, Flávio. Agora, Douglas, por favor, pode se dirigir aqui ao palco, porque a próxima pergunta do Caio Greiner, do BTG Pactual, é para você. Como estão progredindo os aumentos de preço para o papelão ondulado? Podemos esperar aumentos consistentemente acima da inflação nos próximos trimestres, dado a inflação de aparas e do preço de papel? Obrigado pela pergunta. É, Custos estão sendo pressionados é, pelas para, para aparas e por as outras matérias-primas. É, nós devemos ter aumentos de preço, sim, acima da inflação, com esses repasses de custo na cadeia, associado também ao enriquecimento do nosso mix, nós temos crescimento em outros mercados de maior valor agregado, então você deve ver nossos preços com maiores do que a inflação no futuro, sim, com grande rentabilidade. Muito obrigada, Douglas. A próxima pergunta é para o Marcos Ivo. A pergunta é do Daniel Sasson, do Itaú BBA. Vocês podem nos dar um update com relação à decisão do output da segunda máquina do Puma 2 e como se comparam as alternativas em termos de NPV? Ele pede para detalhar o capex maior e retorno mais esperado no caso da opção por cartão. Sasson, é, nós seguimos estudando as alternativas entre manter a máquina de Craftliner, a segunda máquina, como aprovado, ou migrar para uma máquina mista que fará cartão. Usaremos o tempo como estamos a favor da melhor decisão. O que eu posso adiantar é que as duas alternativas, manter duas máquinas de craft, conforme aprovado originalmente, ou migrar a segunda máquina para cartão, as duas alternativas estão apresentando retornos melhores do que o nosso cenário base de dois anos atrás. Qual é o nosso prazo para tomar essa decisão? O prazo é o limite. Que não atrase o startup dessa segunda máquina. Lembra que, quando anunciamos o projeto Puma 2, dissemos que a segunda máquina teria startup em maio de 2023. Então, esse prazo está mantido, é, e com isso, essa decisão precisa sair agora no primeiro trimestre de 2021, entre o final de fevereiro e março. Então, logo tenhamos novidades, com certeza compartilharemos com, com o mercado. Excelente. Agora, Cristiano Daniel Sasson, do Itaú BBA, também tem uma pergunta para você. Cristiano, fica clara a superimportância de se ter acesso à fibra virgem no mundo de hoje. E o Puma 2 vai propiciar isso à Clabin. Como você imagina a composição do mix da empresa daqui a cinco ou dez anos? Bom, a Clabin sempre será um grande supridor de fibra virgem. Ela, ela tem a oportunidade. De fazendo um paralelo à história, é, quando o Brasil ganhou market share global na celulose de fibra curta por meio da, da, do eucalipto, isso aconteceu nos últimos 30 anos, é, isso, na minha visão, é o que acontecerá com o Kraftliner Fibra Virgem. É, a Clabin, nos próximos anos, vai ganhar protagonismo é, global no abastecimento de fibra, virgem, de fibra virgem. perdão Isso não significa. Que a, gente não, é, que a gente vai deixar de lado as fibras recicladas. A Clabin hoje é o maior reciclador do Brasil, com mais de 350 mil toneladas de, de reciclagem de aparas, e a gente vai trazer mais capacidade até para é, até para acompanhar o crescimento das embalagens como um todo. Todo é, os papéis é, miolo é, a gente utiliza com, o, com fibra reciclada. É, com exceção às frutas e alguns outros produtos. Mas sim, a Clabin sempre será é, é, mais forte em fibra virgem, pela característica do solo da região uh, e a produtividade da madeira, mas também será um importante, play, um importante player global em fibra reciclada. Cristiana, a gente tem outra pergunta para você. Esta é do Caio Ribeiro, do Credit Suisse. Minha pergunta seria sobre consolidação no mercado de papelão ondulado. Queria ver se poderiam falar um pouco sobre oportunidades que enxergam de consolidação nesse mercado. Quais fatores buscariam em uma consolidação e qual caminho preferem buscar para extrair crescimento, MA ou crescimento orgânico? os caminhos sempre são todos os possíveis, portanto o MNE ou o crescimento orgânico, cada caso vai ser estudado, analisado. O Brasil tem tamanho continental, será olhado por região. A integração, ela é o fator primordial para a busca de de, de maior market share em papel ondulado, e em outras embalagens de papel. Essa busca segue nós não temos na agenda nenhuma, nenhuma discussão de MNE, só que, ao mesmo tempo, na visão estratégica, nós nunca deixaremos de integrar o maior volume possível dos papéis que nós produzimos. Bem, a próxima pergunta é do Carlos de Alba, do Morgan Stanley, para o Douglas. How much of your sales volumes go to e-commerce and how much have they been growing? Can you clearly link e-commerce growth to higher sales volumes? Uh, do que nós conseguimos uh, medir, porque não é fácil medir tudo que vai para o e-commerce, existem caixas padrões que pode usar tanto no varejo normal quanto uh, no e-commerce. Uh, nossas vendas duplicaram e hoje a participação uh, nas nossas vendas de papelão do lado de caixas é, em volume de vendas em toneladas, chega a quase 2% e em receita, próximo a 3%, do que nós conseguimos medir. Mas o crescimento realmente é forte e tem duplicado nossas vendas destinadas para esse mercado. Muito bem. A próxima pergunta do Carlos de Alba, do Morgan Stanley, é para o Flávio. Qual são as economias do papel versus o plástico? Por exemplo, em bags. Nós entendemos que o papel é muitas vezes mais eficiente. O papel realmente ganha um share sem o apoio de banhos governamentais ou de regulação Oi, Carlos, obrigado. A resposta não é única. A gente vê uma, uma grande puxada do ponto de vista do consumidor. A própria Clubin fez pesquisas recentes e colhe informações de vários outros pesquisadores. E vê uh, um movimento na direção de embalagens sustentáveis, inclusive com maior preço. Então, uma parcela importante da população, ela, ela entende esse movimento e faz escolhas a partir da embalagem em si, mesmo que elas sejam mais caras. O segundo movimento é das grandes redes de varejo. Elas, elas testam hoje o modelo. Por exemplo, elas ou definem seções dos seus supermercados uh, com embalagem uh, mais sustentável, e medem quanto isso atrai o consumidor e, portanto, conseguem avaliar os retornos sobre essas sessões. É, ou redes que apostam exclusivamente em embalagens de origem renovável, sustentável e reciclável. Então, a gente tem ali, do, do ponto de vista de varejo, um movimento importante. Bom, a gente também tem, como fabricante, a busca incessante por barreiras. Né? A gente, eu mostrei um pouco na minha apresentação que, além de fazer os papéis para a embalagem, a gente quer associar isso a barreiras sustentáveis. E, e a gente faz isso em conjunto, é, é, ou, ou em três empresas, um centro de pesquisa, mais a Clabin, mais uma grande marca, ou, ou direto com a grande marca. A gente precisa dessas grandes marcas para fazer isso acontecer e acelerar. E, naturalmente, essa agenda ela tem sido muito, muito intensa. Mas, é claro, na minha opinião, no final das contas, a gente precisa de regulação. E isso tem sido, na comunidade europeia e na China, o principal driver. Então, para mim, é uma resposta múltipla o consumidor e as regulações aí das autoridades como os principais drivers de mudança, inclusive no preço. Obrigada. Agora, Cristiano, a Teresa Barger do Kartka e o Carlos de Alba do Morgan Stanley, eles têm a mesma dúvida. Who certifies the carbon sequestration at your forest? When do you think carbon credits will be tradable in Brazil? Any timeline? Bom, obrigado, Teresa, pela pergunta. Uh, vamos lá, o mercado de crédito de carbono é da ordem de 55 bilhões de toneladas de, de CO2 equivalente. Uh, 20% disso, 11 bilhões de toneladas, mercado regulado e o restante mercado secundário. Uh, quanto ao mercado secundário, sim, nós estamos olhando, estamos atentos. Eu e o Francisco Rasolini temos uma agenda intensa para avaliação do mercado secundário e quais as oportunidades que estão na nossa frente. Quanto ao mercado regulado, é, acho que existem questões governamentais. que a COP 26 vai ser importante o ano que vem para a evolução desse debate, e a gente obviamente fica torcendo para que esse mercado ganhe, inclusive, uma conotação oficial global. É, e o mercado também regulado se torne tão líquido quanto o mercado secundário. Tiago, a gente tem mais uma pergunta para você, do Tiago Lofiego, do Bradesco BBI. Quais são os próximos passos de crescimento depois do Puma 2? Apesar de não terem nada aprovado ainda, se puderem comentar potenciais projetos, seria ótimo. Ok, obrigado pela pergunta. Numa visão conceitual, é, acho que a gente pode. Uh, ressaltar a, a nossa visão na fibra virgem, uh, passado a decisão da máquina de, de cartão ou máquina de craft como segunda, segunda máquina do projeto Puma 2. A gente, obviamente, já vem pensando nos próximos passos. Uh, a gente olha o mercado de fluff e fibra longa. A gente, hoje, é aprovado em todas as grandes marcas globais e, e, e esse mercado. É um mercado importante para a Clabin hoje e tende a ser um mercado mais importante eh, no futuro. Tal qual eu comentei ah, que a Klabin será um importante fornecedor de Kraft Liner no futuro, eh, relativamente a, a, a outros países, principalmente no Hemisfério Norte, Estados Unidos. Eh, a Klabin também será eh, importante fornecedor de fibra longa eh, por meio da celulose fluff no futuro. Outros mercados como Sacraft, o Sacraft tem se, eh, se posicionado, tal qual o cartão, como uma grande alternativa eh, para a substituição de plástico por meio dos do, do sacos industriais. A gente hoje produz eh, saco em papel para uma gama enorme de produtos, na qual a gente não trabalhava eh, há poucos anos, e eh, principalmente essa. Essa divisão de sacos industriais pressionou no bom sentido a nossa área de pesquisa e desenvolvimento. Hoje há uma, uma grande evolução dos nossos cientistas, exatamente no desenvolvimento de barreiras a vapor, oxigênio, água, gordura, etc. E, e não só a área de cartões, mas os sacos foram bastante importantes. Portanto, sim, a Clabin visa crescimento em, em sacos industriais e papéis, para sacos industriais eh, no futuro. As outras áreas, o craftliner, eh, como já dito, tem outras oportunidades. A grande eh, leitura econômica dessas oportunidades que vocês precisam fazer é que a maior parte desses investimentos virão como brownfield em, em, em sites existentes portanto, com aumento de volume, aumento de escala num site atual com uma diluição de custo fixo importante. É, a leitura que, que, que pode se fazer do projeto Puma 2 no site de Ortigueira com diluição de custo fixo também pode ser feita para as novas capacidades que a gente vai propor é, nos próximos anos para o nosso Conselho de Administração. E, obviamente, a gente continua olhando a integração é, no Brasil e no mundo é, se essa oportunidade surgir. Muito bem, mais uma pergunta chegando aqui para a gente, para o Flávio agora. A pergunta é do George Staffos, do Bank of America. What share of the global container board market of uh, two, two, uh, 219 million tons by 2030 do you expect Brazil to have? What share will Clabin have? Oi, George. Difícil essa, hein? Chegar 10 anos à frente. Vou falar do nosso sonho, da nossa visão, é, e o melhor proxy é o que aconteceu com o mercado de celulose, fibra curta de eucalipto. As histórias são muito parecidas, a nossa forma de interpretar. E a Clabin está situada numa bacia florestal que tem fibra longa, que tem fibra curta, que na aplicação certa é, consegue fazer papéis de altíssima qualidade com essas fibras. E o nosso olhar é sempre para esse. E é um olhar que ele vai além da Clabin. É, um, é um protagonismo Uh, do hemisfério sul da América do Sul a gente já vê isso acontecendo uh, em bons passos no mercado de papéis, papéis cartões e ele vai se acelerar como foi o caso na, da celulose fibra curta branqueada de eucalipto então esse é o melhor proxy para nós claro que a Clabin, hoje líder desse mercado, vai ter um protagonismo é, dentro desse contexto uh, mas é até aí que eu consigo ir por hora. Obrigado, Jorge. Obrigada. Agora, Cristiano, o George do Bank of America também tem uma pergunta para você. What are implications of IP living in Latin America? Also, do you see an opportunity to acquire graphic paper machines in the region to provide capacity to cover to container board in the future? Bom, obrigado pela pergunta, George. É, eu, eu, eu vou me conter aqui dentro daquilo que dos fatos que eu conheço. Ah, o que eu entendo é que o que foi publicado é que os ativos de, de, de imprimir e escrever serão separados, é, mas eu não sei até que ponto isso vai significar a saída da IP na área de, de papel branco no, no Brasil. É, no entanto, é, não, a Clabin não tem interesse em, em imprimir e escrever, acho que é bom registrar isso e mais obviamente, tem empresas capazes de fazer conversão de máquinas, como a Clabin já fez no passado. Nós, lembrar um pouco da história, a Clabin era uma empresa importante em papel jornal e isso foi convertido para, para container board, quando houve o foco maior nas embalagens. Então, sempre seremos, não, não tem como dizer diferente, sempre seremos candidatos a estudar conversão de, de máquinas é, mas não não há uma visão é, estratégica que nos interesse o imprimir e escrever. obrigada mais uma vez cristiano a próxima pergunta é para o douglas é uma pergunta do john brandt do é how is the profitability of e-commerce products is it more or less than non e-commerce and how do you expect this to evolve as an e-commerce demand continues to grow. A dinâmica do mercado de e-commerce é uma dinâmica diferente de quantidades e formatos de produtos e também de customização, então são produtos que conseguem trazer mais valor agregado, são produtos que conseguem trazer mais, mais preços e rentabilidade, é dessa forma que a gente vê, que a gente tem percebido e se colocado no mercado. Uh, e a gente espera uh, que o crescimento continue. Então, a pandemia ajudou a, a fortalecer esse crescimento, a percentual do e-commerce no varejo, como eu disse antes, aumentou. Uh, e o crescimento para frente uh, será grande. A gente percebe que essa é uma tendência que foi puncionada e que continuará para frente com crescimentos fortes uh, por ganho de participação do, do varejo normal uh, e por essa tendência que vem do mundo todo. Obrigada, Douglas. A próxima pergunta é para o Nicolini. A pergunta é do Caio Ribeiro, do Credit Suisse. Ah, queria perguntar sobre o ambiente de preços de celulose de fibra curta, onde já tiveram duas rodadas de aumentos nos, dois, nos últimos meses. Queria ver se poderiam falar sobre até quando acreditam que essa janela de oportunidade para aumentar preços deve durar e se acreditam que as entradas de capacidade em 2021 poderiam eventualmente gerar uma pressão renovada. Para os preços de fibra curta. Oi, Caio, bom dia. Obrigado pela pergunta. Há uma série de indicadores, indicadores importantes, que nos levam a acreditar numa retomada gradual, porém firme, do mercado de celulose para esse final de ano e para o primeiro semestre do ano que vem. Vale lembrar que a gente já vem acompanhando os aumentos de fibra longa desde meados do terceiro trimestre. Esse é o segundo aumento consecutivo. Da fila de eucalipto no mercado da China. Acreditamos que vai ser implementado, sem grandes resistências. E para o próximo ano, obviamente, a gente ainda tem alguns mercados, como o mercado europeu, que é um mercado que está com uma demanda ainda um pouco mais atrasada em relação a outras geografias, mas que a gente acredita que vai ter que ter um aumento de preço também vindo para esses mercados, para que possa equiparar esses aumentos de preço nas demais geografias. Com relação à entrada de novas capacidades, como você bem, bem sabe, já foi publicado que a Arauco postergou o projeto Mapa é, para meados do final do ano que vem. Então, não acreditamos em nenhuma entrada de capacidade adicional para esse ano de 2021 e, consequentemente, uma expectativa de um ano muito melhor se comparado ao ano de 2020. Muito obrigada, Nicolini. Muito obrigada a todos que contribuíram com as suas perguntas. Obrigada aos diretores da Clabim. Bom. Para encerrar este evento, eu gostaria de compartilhar com vocês que mais uma vez a Clabim foi reconhecida pela APIMEC, Associação dos Analistas e Profissionais de Investimento do Mercado de Capitais, recebendo o selo Platina pela 19ª edição. Recebemos uma mensagem da presidente regional e conselheira nacional da APIMEC, Lucy Souza, e eu vou ler a mensagem para vocês a APMEC parabeniza e agradece a CLABIM pelos 19 anos de reuniões consecutivas em parceria com nossa associação, entregando o selo Assiduidade Platina 19 anos. Aproveito também para parabenizar pela presença na Carteira 2021 do Índice de Sustentabilidade, ISI, da B3. Em nome da Clabin, muito obrigada a toda a coordenação da APMEC por este reconhecimento. Bem, Chegamos ao final do nosso evento. Muito obrigada pela participação de todos e tenham um ótimo dia.